selo de mais fúria. Preciso de tempo. Sempre nós que ficamos de vigia. Está trancado. Verdade o que estão dizendo? Que um anjo anda entre os homens? Oh, os cavaleiros estão em marcha para Corvalar. Se eu fosse 2 anos mais velho, eu teria passado nas provas e estaria marchando com eles. Oh, mas estou aqui. Uma equipe mínima protegerá o forte até que os cavaleiros morram. Acho que você ficaria orgulhoso. Polir escudos nunca mais. Deram-me uma espada. Mas duvido que seja usado em batalha. Mandarei notícias em breve. Edmund. Tenho fúria suficiente.
suficiente. Reciclagem. Não era ela. Foi tomada pela corrupção. Eu vi. É promessa de sorte. Volte se precisar do meu trabalho.
está trancado. Alguém lutar como você. Thank you.
Nossos novos recrutas estão se mostrando fortes. Gostei muito de uma, a Cavaleira Soliana Coste. Sua devoção à fé poderia eliminar até a mais escura sombra de dúvida da mente de qualquer pessoa. É fácil falar com ela sobre aqueles que deixei pelo chamado da luz. Ela teve que deixar a família também. Um filho.
fardo muito pesado. O que vai ser? Desmontou? Fácil. Pode levar. Volte se precisar do meu trabalho. Muitas peças finas, raras e magníficas. Enquanto eu estiver na cidade.
equilíbrio perfeito. Essa é uma boa leva.
Lute com coragem. Faça-os pagar. Não enquanto eu estiver na cidade. Preciso de tempo. Eu preciso de mais tempo.
fúria está acabando. Here!
rosto. Eu preciso de mais tempo.
Ah, finalmente. Vem, eu encontrei algo. Um salão de regi...
As jaulas são a resposta. Se eu conseguir aprender a usá-las de forma certa, descobrir o que deu errado, eu... Nós teremos a cura. Temos um acordo. Bom preço. Muito bom.
Lá está a entrada. Vou abri-la. Só um momento. Detenha! Eu consegui! Entre agora! Rápido! Tocado pelo fogo, graças à luz. O salão de registros deve estar intacto. Aqui, por este corredor. Vamos logo. Aqui estamos. Procure qualquer menção às jaulas de contenção. Vasculhe as estantes, os caixotes. Arranque o piso se for preciso. A resposta está aqui. As jaulas foram criadas... O quê? O nome dele... Eu sei disso.
Pesquisas posteriores confirmam minhas suspeitas. Orbei foi construído sobre uma estrutura pré-existente. Com base nos registros que temos, este canto escondido do monastério está ligado de alguma forma à Inquisição de Dakar. Eles vieram e forçaram os habitantes à submissão. Os que não abraçaram provavelmente foram torturados e enterrados. Nesse sentido, a estrutura abaixo pode ser o que restou do assentamento dos nativos. Ou sua tumba. Terei a resposta em breve. Encontrei uma entrada. Para incorporar os verdadeiros ensinamentos dos Akari, não podemos fugir deste capítulo sombrio dessa história. Oh!
certeza tenho algo para você. Muito bom. Minha habilidade é inigualável. Você verá. Boa reciclagem. Está feito. Sabia. Diferente. Thank you.
certo, viajante? Ah, pronto. A bênção do Pai. Preciso de tempo. Preciso de mais tempo. Levanta.
Não enquanto eu estiver na cidade. Bay. Vamos ao trabalho. Sorte e bons negócios para você. Sim, sim. Tenho mercadorias. O que é preciso? Veremos de novo. Posso fazer isso aqui.
posso fazer isso aqui. Posso fazer isso aqui. Obrigado. Até mais. Bom trabalho. Venha comigo. Uma ajuda a cair. Peço desculpas. Este será o seu último erro. Feito.
quê? Preciso de tempo. Preciso de tempo. Preciso de tempo. Thank you.
gostou.
preciso de mais tempo. Seguido sem você. Nós nos separamos. Meus... Não morrem. Não vou curar. Obrigada, viajante. Sem você, eu estaria morta. Acho que consigo me virar agora. Isto é para você.
está trancado. Preciso de tempo. Ugh!
Preciso esperar. Consertar o que estiver desgastado. Feito. Eu posso fazer isso aqui.